Paul é advogado e parece ter deixado para trás o estigma de ser filho do ex-presidente Luiz Alberto Lacalle. A carreira política começou cedo e ele chegou à Câmara dos Deputados com apenas 26 anos, impulsionado pela mãe e ex-senadora Júlia Paul. Lacalle Paul faz parte de uma das famílias mais tradicionais da política uruguaia, não apenas pelos pais, mas também por ser bisneto do principal líder caudilista do Partido Nacional, Luiz Alberto de Herrera. Na campanha, ele preferiu se distanciar do legado familiar e apostar no que chamou de ar fresco na política. Com um estilo de vida oposto à simplicidade do atual presidente José Mujica, Lacalle Paul vive em um condomínio na periferia de Montevidéu, junto com a esposa e 3 filhos. Durante a disputa eleitoral, manteve um discurso positivo, evitando confrontos e discussões ideológicas. Amante dos esportes, ele tem no surf uma paixão, mas também praticou futebol, rugby e natação. Com 3 mandatos consecutivos como deputado, Lacalle Paul apresentou em 2010 um projeto de lei que despenalizava o cultivo pessoal da maconha. A ideia não foi adiante e o político condena o projeto promovido por Mujica e aprovado em 2013, que flexibilizou o mercado da erva, permitindo o plantio controlado e a venda da droga em farmácias. Lacalle Paul afirma que manter a maconha ligada a dinheiro com o governo vendendo a erva não é uma postura conveniente.